Começando aqui mais um podcast com as nossas avezinhas. Hoje eu estou com a Maria Luísa e com a mãe dela, Nara. E com o nosso galã aqui do nosso vídeo, que é o Floquinho, gente. Floquinho é um canário belga. Ele tem uma pelagem mais arrupiada, ele tem um valor mais agregado por isso. Mas ele ficou aqui uns 3 dias atrás com os pezinhos muito inflamados. Eu tinha acabado de gravar um videozinho aqui de um canário que tinha enrolado os fios dos pezinhos, e eu achei até que ele tivesse com os pezinhos enrolados, mas estava infeccionado, na verdade, muito infeccionado, e com um parasito, com uma sarnazinha nos pezinhos dele. Nós fizemos um tratamento e ele melhorou. E eu queria perguntar aqui agora para a Luísa o que esse bichinho representa na vida dela, porque que ela falou que conversa com ele de manhã. Quanto tempo você está com ele já, Luísa? Quanto tempo que ele está na sua vida já? Pode falar, mais ou menos. Um ano, 2 anos? Menos, né? Deve ter mais ou menos uns 6. Não precisa falar direto, pode falar normal. Menos? Pode olhar lá para a câmera lá, é melhor você daí. 6 meses. 6 meses. É. E já tinha outro lá antes? Ou é? Não, os dois chegaram juntos. Isso. Você comprou ele de algum lugar? A gente ganhou. A gente ganhou. Eles não vieram do Mercado Central, não, né? Você não, sabe? Não, eles são de Oliveira. São de Oliveira, então que é a nossa cidade. Eles vieram de longe, então. E depois que ele entrou nessa casa, não, sua casa ficou mais alegre? Ficou. Muito mais alegre. Você conversa com eles todo dia? Você acha que eles te escutam? Sim, eu converso com ele e com mais um. E você acha que eles te escutam? Sim. Escutam? Eles falam. Eles falam com você quase? Sim. E você entende eles? E você ficou muito chateado quando ele ficou doente, com medo de morrer? Eu falei que eu tive que ficar internado, você ficou assustada. Ela quase começou a chorar. Ela foi embora chorando, ficou muito chateada, porque ele é um pássaro que canta muito, deixa a casa muito alegre, muito alegre. Né, Luísa? É. Então a gente sentiu muito mesmo, a gente, até a outra que está lá também sentiu bastante, está quietinha, não está querendo nem sentindo a falta dele, né, Maria? E me fala uma coisa, por que, que vocês nunca pensaram em levar no veterinário antes? Ninguém nunca falou com vocês para levar? Não. Não, a gente não tinha essa informação, até pássaros é uma coisa mais... Mais restrita, Mais restrita, né? Não é todo veterinário que cuida de aves, né? Então, é um caso, é uma exceção, na verdade. Então, a gente achou que pássaros não tinham tantos problemas assim. Você é formada em quê? Eu sou formada em Direito. Direito e recentemente fiz uma faculdade de matemática, porque meus filhos com dificuldade em matemática, eu formei em 2020 em matemática também. Você estudou por causa deles, matemática? Por causa deles. Na verdade... Matemática é um negócio que você estuda para fazer vestibular, para fazer... Mas eu sou de Oliveira, né? E na minha época, porque eu já não sou tão nova assim, Oliveira... Não, você deve ter uns 35 anos. Ah, quem dera, né? Mais um pouquinho aí. Deve ser uns 40. Ah, então tá bom, quase acertei, tá vendo? E na época, a gente muito novo ainda, e a gente, meu sonho era ser professora. Ser professora não era ser advogada, não? Não, eu não sou advogada, eu sou... Você é formada? Eu sou formada em Direito, mas eu optei para a parte de concursos públicos. E fez algum concurso? Fiz, eu fiz o concurso do Tribunal de Justiça, eu sou servidora do Tribunal de Justiça. Glória a Deus. Meu filho também chegou, eu tenho um filho que se chama Caio, ele chegou a fazer o primeiro período de veterinário. Falou assim, pai, eu estou fazendo veterinário, eu pergunto, você está gostando do curso? Eu só tirava nota 90, 95. Eu falei, por que você está tirando essas notas grandes nessas matérias? Não dá nada, né? Tem umas matérias aqui é muito ruimzinho. Ele falou, mas eu tiro, não posso, pai, deixar, não gosto de tirar matéria ruim. Aí eu falei, você está gostando do curso? Ele falou, não, estou fazendo por sua causa. Eu falei, então você pode parar. Aí sabe o que ele fez? Nós fomos ver o que ele fez. Ele gostava muito de escrever. Ele pegava um texto assim que já era bom e melhorava o texto. Aí eu falei, vamos ver o que você pode fazer mais. Ele optou para o Direito. E passou no segundo ano de faculdade, ele passou em segundo lugar no Brasil inteiro, no concurso do INSS. É sinal que ele tem um potencial bom, né? Assim como você também. Já vê que é uma área boa para ele, eu que ele gosta. Eu percebi muito claramente que ele tinha muita disciplina nos estudos. Ele acordava para fazer esse concurso, ele acordava 5 horas da manhã, estudava. 7h20 ele parava. Se tivesse café, tomava. Se não tivesse, ele não tomava. Que interessava a ele, né? E aí ele fazia ali uma meia hora de café, depois na hora de almoço, tinha um horário de almoço certinho, estudava. Cheio de dia que ele chegava a fazer 3 mil exercícios num dia. Olha só. Então, na verdade, você vê que tem talento para isso, né? Precisa de gostar e perseverança, porque passa, né? Não passa agora, mas passa 2 anos. Claro.
E eu tive, minha vontade era ser professora, mas aí a vida vai levando a gente para outros caminhos. É lógico, nem sempre seria. Eu casei, vim para Belo Horizonte. Aí aqui o meu marido é formado em Direito também. Direito também. É. E aí veio essa oportunidade. E você tem dois filhos hoje? Tenho dois filhos. Dois filhos nascidos de um dia só. É, de um dia só, né, Maria? Maria Luísa e o Rafael. Maria Luísa e Rafael. É, então, me conta uma coisa, assim, gente, eu queria deixar bem claro que, na verdade, pai, eu estou aproveitando aqui, porque eu estou na frente de uma advogada, né, da minha exército, uma professora, e ela também não sabia que as aves tinham que ir ao veterinário. Então, na verdade, não depende muito do nível cultural, né, porque a gente, na verdade, é um problema sério, somos nós mesmo, os veterinários, que a gente não divulga isso, a importância de levar a ave ao veterinário antes dela ficar doente. Então, nós estamos gravando um videozinho aqui com a Maria, com a Luísa, né? Com a Maria Luísa, com a irmã dela. Mas em função de quem assistir esse vídeo, com a sua ave no veterinário antes dela ficar doente. Eu garanto que se a mãe e a filha soubessem que eu já teria trazido aqui mais tempo. E talvez a ave não tivesse ficado internada aqui, né? Tem um custo mais alto de internação, essa coisa toda. Então, assim, para evitar essas doenças, o ideal é mesmo você pegar a avezinha e levar ao veterinário para te dar umas orientações. É, e assim, gente, com isso, gente, essa ave consegue viver 5 anos a mais, até mais, porque o padrão, ela vai até lá para os 20 anos. Você sabia disso, que eles vivem até os 20? Sabia, isso eu sabia. É, na verdade, eles vivem, mas tem que cuidar todo com a higienização, com o que eu te orientei na verdade, foi um pouco sobre o manejo nutricional, você não precisava tanto que já compra o produto correto, né? Isso. Não comprar ração a granel, em hipótese nenhuma, é o melhor caminho. Né? Comprar sempre lacradinha, pode comprar pela internet mesmo no pet shop, mas comprar lacrado. E o segundo, que nós acabamos de fazer agora, foi orientar você com relação ao manejo sanitário, que é a maneira correta de higienizar as gaiolas, higienizar o ambiente, né? Até para evitar algumas doenças que podem passar, são poucas, mas podem. Ah, pô, em aves é muito pouco, mas tem algumas que podem passar para a gente. Pelo menos o problema da pele, eu não sei se saiu o exame da pele, da coisa ali. Sim. É, mas normalmente não evitar de ficar beijando muita ave. Essa ave não tem muito isso, né? Porque ela não pega muito ela. Isso. Né? Mas tem aves que são muito, a calopsita, por exemplo, as pessoas pegam muito, né? E segura. Sim. E põe na boca. Então, na verdade, depois eu vou pedir sua mãe para uma calopsita para você. Calopsita é bom, você pode botar no ombro assim, ó. Fica brincando o dia inteirinho. Quem sabe, hein? Né? Você vai gostar, não vai? É. Vai e a casa vai ficar cheia de bicho, hein? É, a casa cheia de bicho. Quem sabe? É, você tá, na sua infância, você tinha mais bicho em casa, sim, não tinha? Sim, eu morava em casa, né? É, casa com jardim, com horta, então, assim, gato. Então, a nossa geração foi mais privilegiada com a infância, né? Sim, eu falo que minha infância foi a melhor época da minha vida. É, com certeza. A gente não sabia valorizar, né? Que a gente brincava, saía pra rua. Não tinha perigo, né? Não tinha perigo. Do interior, normalmente, dá para você sair, passear na rua. As crianças de hoje não podem. Você vai deixar a Maria sair para a rua. É, muito fechado dentro de casa muito hoje. Arriscado, muito ligado à parte dos eletrônicos, né? É, e você acha que essa avezinha ajuda um pouquinho no desligamento, muito, um pouquinho da internet? Muito, é, né? A companhia dela até eu chegar do serviço, né, Maria? É, na verdade. Você gosta mesmo dele. Se não tivesse na sua casa hoje, você sente muita falta. Já estava doidinho. Quem pra sabe buscar. Um dia você vai vir fazer veterinária. Conta pra ele que a sua tia é. Ah, é. Sua tia é veterinária? É, não precisa falar no microfone. Você ficar no não microfone, não, que o microfone já te pega de longe, assim, tá? É melhor você olhar pra câmera aqui, não te ver o tanto que você é bonita. Olha aí o tanto que você é bonita. Você já viu o tanto que você é bonita? O povo já falou com você, tanto que você é linda. Hã? Xadri é veterinária de bichos grandes, né? De bichos, né? Grandes, de animais de porte grande. É. Eu também sonhava em fazer veterinária de porte grande, mas acabou que eu fui lá no interior ver lá e acabou que eu achei muita pobreza, muita. E, na verdade, eu tinha que vir, porque eu passei no concurso da Caixa, assim como você, passei no concurso da Caixa também, mas eu odiava que ia trabalhar, eu não detestava aquilo, não era igual você, assim, que gosta desse trabalho. Né? Mas, números, né? E como eu já estava fazendo veterinário, eu resolvi abrir um pet shop para minha esposa, ela bombou com o pet shop, eu aproveitei e saí da Caixa uma vez. Por isso que eu estou aqui conversando com vocês, graças a isso eu estou aqui cuidando dessa avezinha. Pois é. Você vê como que Deus faz as coisas direitinho, né? E às vezes a Maria não sabia, ela veio aqui hoje no veterinário e falou, estranho veterinário, quem sabe é bom, começa a ver isso, né? É uma das coisas que eu sempre falei, ou vai ser jornalista por ser muito comunicativa, ou veterinário porque é apaixonada. Mas já está muito calada hoje, já falou quase nada aqui, só falou pronto. Mas está com vergonha, né? Ela com vergonha, mas não fica com vergonha não, isso aqui é tranquilo. As pessoas distantes, assim, ela é mais tímida. É diferente, né? Aos pouquinhos a gente vai saindo também. Eu também, quando era criança também, chegava a gente lá em casa, a gente era muito bobo, né? É. A gente nem entrava, nem falava nada, porque os pais não deixavam, né?
E agora me conta uma coisa, agora que você viu a necessidade de trazer a ave ao veterinário, você agora achou que é mais fácil agora cuidar com essas orientações Sim. que nós fizemos, né? Com certeza. Evitar que eles possam viver mais tempo, né? Porque é muito comum. Você chegou aqui naquele dia que a ave estava já, uma avezinha amarrada com aquele coisa que você não vai colocar mais? Né? Isso. Você tem aquilo também em casa? Tenho, sim. Você usa aquilo? Usava. Agora já aprendi verdade, que não deve ser usado. É um protetor da gaiola aqui, né? E ela, a outra avezinha que chegou antes dela, uma hora antes, mais ou menos, a senhora estava desesperada, que ela puxou um fiozinho, enrolou no pé. Eu até gravei nos vídeos anteriores, vocês podem olhar aí, tem um vídeo gravado do... Tá ouvindo? Estamos ouvindo. Ouvindo. Pode falar. Pode falar. Você quer falar? Não. Na verdade. Eu só tenho que agradecer. Não, mas não porque, é muito agradecer. Nossa, a gente ficou com muito medo de perder, né, Maria? É. E é uma aflição muito grande, porque você pega amor com o bichinho, né? Você vê ele lá em casa, canta o dia inteiro. Então, assim, a presença dele. Já é da família mesmo, né, Maria? Agora me conta agora, Maria. Quem que você acha que gosta mais dessa ave? Sua mãe comprou a ave, foi pra você, parece. Né? Mas você acha que sua mãe gosta mais que você? Eu acho que tu achando que ela gosta mais que você. Eu gosto mais que minha mãe. Você gosta mais que sua mãe? Gosta, né? Mas sua mãe, pelo jeito, ficou mais preocupada. Eu acho que ela é preocupada de você chorar, se o bichinho morresse. Né? A mãe fica preocupada com você, não quer deixar o filho chorar. É isso mesmo. Mas eu achei que ela ficou bem preocupada com eles, né? Ficamos, né, Maria? Muito preocupados. É. E de manhã, a primeira coisa que ela faz é levantar e ir lá. A gente cobre a gaiola, né, Maria? Com uma mantinha que era dela quando era bebê, então ela assim, tem todo o cuidado com eles. E de manhã... Uma das coisas que acontece muito nessas aves é quando elas ficam doentes, assim, igual ficou, não chegou a sul no estágio que ela aqui, essa ave tem uma temperatura em torno de 42 graus. Então, na verdade, quando elas ficam doentes, elas perdem esse poder de ativação do sistema regulador e elas morrem muito por hipotermia, sabe? Então, sim. E não adianta cobrir com gaiola, não adianta. Que botar uma lâmpada incandescente para aquecê-la, né, durante o período que ela estiver doente. Fora desse período, pode fazer o frio que for, que ela se restabelece, entendeu? É até bom você pegar essas coordenadas. E o mais difícil de tudo é detectar quando a ave está doente. Porque você viu essa ave doente há quanto tempo atrás que você viu que ela está doente? A bem verdade, tudo começou no sábado, né, Maria? No sábado. Foi. Ela ficava, ele, né, bem verdade, com a outra que é fêmea, ele ficava bicando o pezinho o tempo todo e eu já estava achando estranho. Uhum. Mas até então não estava inchado. No sábado de manhã começou a inchar. No domingo ficou muito inchado. E aí você me trouxe na segunda-feira, foi na isso? Segunda-feira. Na segunda de manhã. Isso. E agora já desinchou bastante, a gente provavelmente vai desinchar bem mais agora com a utilização dos medicamentos. E ele está mais alegrinho, eu achei que está mais ativo, ele estava muito quietinho no fundo da gaiola, agora está conseguindo... Subiu o puleirinho ali já, isso. Né? Então, na verdade, deixa eu explicar para a Maria que fica mais fácil. Quando é que você vê que sua ave está doente? Vou te explicar o que acontece. Na natureza, essas aves, elas fazem tudo para mascarar o sintoma clínico. Sabe por quê? Se ela parar de comer, se ela ficar mais quietinha, arrupiada, o gavião que está lá 3 quilômetros de altura, lá voando lá em cima, percebe que ela está doente e vai lá e come ela. Entendeu? Ele desce e pega exatamente. Às vezes, no meio de 10 aves, ela percebe que aquela está doente, o predador, que é o gavião, a coruja, vai lá e pega ele. Então, aqui no nosso meio também, eles mascaram o sintoma clínico. Então, ela não deixa, faz de conta que não está comendo, né? Ele fica, tenta não mostrar que está doente, né? Continua cantando, às vezes, fazendo barulhinho. Então, todos esses detalhes são importantes. Quando você perceber, a ave, às vezes, quando você chega em casa, ela faz barulho, não faz? Faz, ela canta. Ela sabe que chegou. Sim. Sabe que você chegou, Maria? Sabe que chegou. Sabe que chegou. Quando você chega, ela sabe que você chegou? Ela te avisa que você está chegando em casa, quando você chega em fala casa? Fala oi, né, Maria? Como diz a Maria, ela já me falou oi hoje 3 vezes. É. Ela fala oi quando você chega em casa. Fala, né, Maria? Sim. Fala, não fala? Falo. Então, na verdade, todos esses detalhes... De vez em quando, não. De vez em quando, não. Mas é importante que você perceba se ela está doente ou não. E trazer o veterinário uma vez por ano, de dois anos. Tá cantando, já está cantando. Não, é um sinal bom. Logo que perceber algum detalhezinho, agora você me liga, pergunta, tá bom, é normal isso assim. Aí às vezes, de vez em quando, dois, uma vez por ano, três anos, levaram ao veterinário para a gente fazer algum examezinho para detectar essas doenças antes e até fazer algumas prevenções, né? Porque tem muita coisa que você pode fazer prevenção. Isso, uma vitamina, de repente, né? Alguma. Então, mas você comprou as asinhas, você ganhou, né? Que você falou? Eu ganhei. Aliás, meu pai ganhou lá em Oliveira. Meu pai já está mais idoso? Foi filhotinho. Aí,
Aí deu para minha tia, ele ficou, aí a gente... A gente trouxe, né, Luísa, pra gente, porque meu pai já tava com dificuldade já para cuidar. Deixa eu acabar de contar. A gente tava... Não precisa segurar o... A gente tava... Já... Pode olhar para lá, em vez de olhar para lá. A gente tava com outro... Eu tô te ouvindo, tá vendo? Antes desses aí, não foi, mãe? Tinha outras aves? Não, era outro passarinho. Era o filhinho, a gente tá com uma fêmea... E era do meu pai. Aí ela chocou, deu um filhotinho, ele deu o filhotinho pra ela. Mas o filhotinho fugiu lá em Oliveira, né, Maria? É. Fugiu da gaiola. Fugiu da gaiola. Aí a gente trouxe a mamãe dele, né? Pra Luísa não ficar sem passarinho. E aí ela depois veio um outro. Aí veio o outro depois, né? Meu pai ganhou esse aí. E você chegou a colocar uma telinha na janela de onde que eles ficam, pelo menos, mais próximo, pra não correr o risco dele fugir? É, até que ele fugiu, foi lá em Oliveira. Não, mas eu falo aqui na sua casa, você aqui tem... não, aqui a gente não tem não, né, Maria? É, mas é bom às vezes colocar pelo menos uma telinha no viveiro mesmo. Pode pegar. Se você quiser pegar, pode. É bom às vezes colocar uma telinha, pelo menos na área que eles ficam, porque se caso você for trocar a comida, trocar a água... Uma coisa assim, né? Tem que pegar esse cachorrinho embaixo, ou ela pega no colo, aí é bom deixar ela pegar. Fez um barulhinho aí. Então, na verdade, às vezes é bom colocar uma telinha bem fininha, para que se caso ele voar, ele não vá embora, porque se ele voar, ele não consegue voltar sozinho, né? Então tem que fazer essa prevenção. A hora que a gente vai limpar, a gente fecha bem fechadinho a lavanderia, né, Maria Luísa? E fica só ali naquele ambiente. Tá. E eu te orientei aqui também, às vezes seria o ideal você comprar uma outra gaiola para servir para higienizar uma. Né, deixa ela no sol lá uns dois dias, passa ela para cá, higieniza a outra, e pode ser uma vez por semana só, ou 12 por semana é o suficiente. Para fazer essa higienização mais profunda. O resto vai fazer no dia a dia, né? Tá joia. Foi bom a gente bater um papo aqui. A Maria Luísa até pegou um cachorrinho aqui. Quem sabe você vai ter um cachorro do futuro. Adora. Eu queria ter, mas meu pai não gosta. O pai que não gosta? Eu vou te contar um negócio. Todo pai que não gosta do animalzinho, quando adquire, ele gosta mais do que os filhos. E às vezes você vai casar um dia, daqui a uns tempos, tá cedo para pensar nisso, mas um dia você vai arrumar um casado, dar uns netos para sua mãe, né? E aí acaba que o cachorrinho fica com os pais, um dia não vai junto, porque não deixa isso, porque já te aprende a gostar. Dá um trabalhinho, mas é muito alegria na casa, sabe assim? Nós vamos ter, né, Maria? Tô só esperando a Maria tomar um pouquinho mais de autonomia para poder cuidar sozinha, né? Levar para passear. Não, mas ela já é muito autônoma, já quantos anos tem mesmo? 13. 13? Não, mas ela vai despertando essa autonomia. Isso é bom para assumir o compromisso, né? Então ajuda muito na alegria da casa, no estado geral todo. Então tá, gente. Um abraço para vocês. Muito obrigado. Eu queria agradecer. Depois vocês vão tirar uma foto junto aí. Eu queria agradecer você, Tamaria, pelo seu carinho com sua avezinha, né? Que esse momento que você teve aqui com ela agora no veterinário, quem sabe pode ser uma maneira de você refletir e quem sabe ser veterinário no futuro, né? Ter o cachorrinho, às vezes uma calopsita ajuda mais, a calopsita ela mais interage mais com a gente. Eu sou fã das calopsitas, porque elas agem, interagem quase que igual o cachorro. Fica andando na casa, né? E essa avezinha aqui não tem muito interage, mas não tem jeito dela pegar, colocar no colo, né? Então tá, eu agradeço a vocês duas, tá? Aqui, por muito esse carinho com o bichinho. Uma boa viagem pra você. E eu queria que você logo tá essa viagem. Vim aqui com ela, esse caso precisar, você pode pedir seu marido para me ligar, passa o contato seu para ela. Tá, pode deixar. E fala para você, pode me ligar, se caso ele achar que não está melhorando, parou de cantar. Tá, ok? Jo. Deus abençoe vocês, muito obrigado, já cliquem no nosso canal, vocês aprenderem algumas coisinhas, uns detalhezinhos que é importante, né? Eu estou aqui diante de uma advogada, uma professora, gente, ela ainda não sabia que a ave dela tinha engano veterinário. Então, se você puder levar sua ave veterinário antes, imagina uma consulta com ela, para te orientar, fazer as orientações básicas para que sua ave não chegue aqui no estágio que chegou essa aqui. E às vezes pode ser que até vinha óbvio, se tivesse morrido ia ser mais complicado. Nossa. Né? Então tá, Deus abençoe vocês, muito obrigado. Pode falar assim, tchau, dá tchau pro povo. Tchau, tchau, que Deus abençoe. Tá, um abração, tchau.